Salve, salve, galerinha! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje vamos jogar Rumble Racing. E eu, quando jogava no PlayStation 2, molecão, com os amigos, era da hora demais. A gente chamava de NASCAR Rumble. Não sei por que a gente chamava de NASCAR Rumble, mas o nome do jogo é Rumble Racing. Também não sei se a pronúncia correta é essa, mas... Você vê, é um jogo muito doido de corrida, com poderes, com as viagens todas, e é um jogo da hora, e a dificuldade do game, ela vai aumentando conforme você vai avançando nas pistas. Então, tipo assim, e ele tem melhorias nos carros, tipo, motor 1, 2, 3, por aí vai, e no caso, nível do carro, 1, 2 e 3, negócio assim. E quanto mais você vai avançando, mais o jogo vai ficando difícil, isso que é o legal do game. Rumble Racing, da EA Games. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, galera. Jogaço do PS2, hein? É, eu acho que é Championship mesmo. Eu lembro que um carrinho que eu gostava de jogar era esse aqui. Esse aqui era um carrinho que eu gostava muito de jogar. Ali embaixo tem aceleração, Handling, Instant Ability. Aí aqui é o que eu disse a vocês dos níveis, ó. Dá pra ver na fotinha que o carro melhora. A gente não dá pra ver porque a gente não liberou. E no decorrer das partidas eu vou mostrar pra vocês como é que a gente vai liberando carros novos, ó. Tipo esse aqui, ó. Tá bloqueado, tá nível 1, mas tá bloqueado, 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 tá bloqueado. Então tem muito carro no jogo, muito. Então a gente só tem liberado esse. Só esses primeirinhos simples aqui, ó. Todos eles têm 3 níveis. Então a gente vai no que eu disse, Rookie. No caso, Rookie é a... Rookie é o nível do carro. A gente vai com The Banger. Aqui, ó. Aqui tem as copas. São 3 pistas em cada copa. No total são... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12, 3, 12, são 12, 12 vezes 3, não sei quanto dá, vocês estão ligados aí, 3 vezes 12, 12, 12, 24, mas deu 36. Vamos lá, Rookie Coop. Vamos escolher nosso name aqui, nosso name vai ser Cryman. Eu lembro que esse jogo, ah, esse tipo de teclado aqui é ruim demais. Eu lembro que tinha um código que a gente colocava lá no menu. E aí ele já liberava todos os carros já de cara. Cryman. Vamos lá, acelerar no... X, acelera no X. Vamos lá. Milhas por hora. Tem como mudar? Audio Options... É, se tiver, né, aqui não. Ah, o nome da gente fica no carro ali, eu nem lembrava. Ah, e o jogo ele tem tipo um sistema de manobra, galera. Aqui eu acho que é como se fosse os poderes, né? É. É como se fosse o L1 aqui a gente usa. Aqui é o atalho, tem muitos atalhos no jogo. Como eu disse, essas primeiras corridas, ó, ó, ó. É... São bem fáceis. E pra você liberar novos carros, vocês têm que achar tipo os easter eggs. Os ovos aqui que tem... Que libera os carros. Alguns eu tenho quase certeza que eu ainda lembro onde tá. Então eu já vou pegar o primeiro nessa fase. Toda fase tem um, tá, galera? O primeiro eu lembro tá aqui. Aqui é um atalho. Ó. Aqui é o easter egg que libera um carro. Então sempre que você vê esses negocinhos nas fases, você libera um carro. E se a gente acertar a manobra... É... Não lembro como olha pra trás aqui. Ih, se a gente acertar a manobra, a gente ganha um Burst. Cara, faz muito tempo que eu joguei esse game, mas eu lembro muita coisa. Eu jogava demais isso aqui, mano. Eu não lembro quantas voltas são, mas dá pra gente passar esse maluco aí ainda. Ó, aqui eu dou um chega pra lá nele, ó. Ó. No começo, os inimigos, os outros corredores, eles não pegam os atalhos, tá? Nas primeiras fases, eles não pegam. Mas quanto mais aumentando a dificuldade, aí eles começam a pegar os atalhos. É legal, legal. Pronto, vai acabar essa habilidade, se eu não usar, ela melhora a dirigibilidade, se a gente usar esses pneizinhos de fogo aqui.
Cara, é bonzaço o jogo. Você que tem PC aí ou tem o próprio PlayStation 2, recomendo, mano. Jogue, jogue. O jogo é muito bom. Quase! Deu certo ainda. Então é bom sempre estar fazendo essas manobras para ganhar os boost. Ó, eu tô a 12 segundos, 16 segundos de diferença do segundo colocado. Do segundo colocado, tá ali embaixo, ó. Aqui a gente olha pra trás e solta a habilidade, ele solta a habilidade pra trás. Tipo... Crash Team Racing. Cara, quantas voltas são? Não lembro. 3 voltas, tá ali embaixo, embaixo do minimapa. Vamos pegar a pista normal, sem ser o atalho, a gente tá com 12 segundos de diferença. Aí vocês veem a pista toda. Ó, se não fosse aquele atalho, a gente ia fazer essa... Essa curva aqui. Deixa eu deixar uma bombinha aqui. Eu recomendo as fases iniciais vocês pegarem todos os easter eggs, porque como vai ficar mais difícil, então vai ficar mais chato pra você passar, pra você parar pra pegar easter egg, então vai ficar cada vez mais difícil. Não que fique impossível, mas fica difícil, galera, fica bastante difícil. Cara, eu achei massa que você, mesmo depois de anos, você ainda lembra todos os controles. Eu preferi deixar nesse padrão de tela quadrada mesmo, assim. Pra não esticar a imagem, era assim que a gente jogava no PlayStation 2, então não tem problema não. Não dá pra jogar. Ó, os caras ainda nem terminaram. Dá um continue, yes. E o mouse tá na tela, não tinha nem visto, ó, galera. Foi mal. A gente ganhou uns pontos ali e tal. Avançar. Vamos lá, vamos lá. Avançar. Flip out, essa massa, essa fase é legal também, eu gosto dela, dos esgotos. Go, go, go! É muito difícil acertar esse time. Essa fase é bem da hora, é bem legal ela. O design dela em si, eu acho massa. Pronto, esse item que a gente pegou, ele é um escudo, galera. Alright! Então, a gente vê que algum inimigo vai ativar algo na gente, a gente usa ele. Aqui eu não lembro... Lembro sim, onde tá o easter egg. Vamos pegar já? Não lembro nem qual carro que libera, mas vamos pegar. Eu acho que é aqui, ó. É isso mesmo. Já liberamos o segundo, hein? Maluco ali, isso aqui é armadilha, hein? Essa bolinha branca aqui foi a armadilha que alguém usou. Congela a gente. Ó. Os caras tudo no turbo, rapaz. Tô em quinto. Vou pegar a rampa não, vou pegar o aqui. Sai, mano, sai. Ó, ó, vou usar, vou usar. Vou por baixo, vamos por baixo. Ah, não era isso que eu queria não, mas teve opção. Vacilei! Ah, que bosta, velho. É assim mesmo, vacilei, vacilei. Tô em quinta ainda, mano. Ah, esse aqui vai dar um... Ai, do meio, seus fechados. Vamos lá, vamos passar o Maniac. Que é esse carro aqui lá na frente da gente aqui, ó. Esse roxo. Ah, e acumula turbo, tá, galera? Se você fizer várias manobras em sequência, aí você pega mais turbo. Ó, vou fazer aqui, ó.
Tô com dois lá, tá vendo? Acabou o segundo. Tô com três agora. Olha. Sai de perto de mim. Esse daqui é o punch. Ele cria tipo um negocinho na frente do carro. Se a gente ativar e bater em algum inimigo, ele afasta o inimigo. A força ali do da nossa frente. Empurra. O bom dessa fase é que você sempre tem turbo se você ficar fazendo essas manobras. Tem várias outras manobras, galera. Eu não tô muito afim de arriscar, não. Vamos usar aqui, vai. Ih, não peguei. Ia ter mais uma volta. Ó, tipo assim, ó. Você sabendo controlar o carro direitinho, você dá pra fazer bastante nitro. Os caras estão na cola, hein? Não! Eu vou fazer muito essa, galera. Nem se preocupe, eu vou fazer muito essa manobra do flip pra frente aí. Musiquinha de fundo envolvente. Não! Não acredito que no final, velho. O carro puxou pra parede ali, mano. Vai vir alguma coisa útil, velho. Isso faz o carro derrapar, o carro do inimigo. Aí ele tinha um escudo. Filha da mãe. Você pode usar, dependendo do item que você usou. Se você usar o escudo, você anula o efeito. Não tem buzina? Nem sabia. É aqui, ó. Caraca, milésimos de segundo de diferença aí, viu? Vamos lá, vamos pra pista 3. Deixa eu ver qual pista é. Vamos lá. Ele tá com 20 pontos. O maluco tá com 16, tá na cola. Ah, essa pista é da hora, mas eu não lembro exatamente onde é. Isso aqui eu não lembro não, onde é que tá o easter egg. Talvez eu lembre quando a gente vai passando nos locais. É legal que tem um atalho aqui, ó. Já de cara. Pull. Ah, eu acho que é... Não, eu acho que é ali. Ali não é não. Tem outro atalho aqui. Lembrando, eu tô pegando esses atalhos aqui no começo, mas... mais na frente os inimigos também vão pegar, hein? Eu achei aqui, ó, o ovo. Ah, mentira, mano. Ah, que vacilo. Eu não lembro onde é o easter egg aqui, mano. Tem um atalho aqui por dentro. Tô tentando achar onde tá o... Caraca, tamanho do rato. Dá pra não ter usado aqui. Droga. A dirigibilidade é boa, hein, galera. Não é ruim, não. Eu é que tô no bando mesmo. É massa que nesse começo a gente tá com os carros nível 1. Aí eles ficam tipo pedindo marcha e não tem. Gastar, vai. Cara, não tô lembrando onde tá o easter egg dessa fase. Droga. Vem coisas ruins também pra gente, tá, galera? Não só vem coisas boas, não. Ó. Tô na dúvida onde tá o easter egg aqui. Sai, mano, sai. Não, pensei que era ali, mas não é ali, não. Eu vou olhar se é aqui, vai.
É não, não é aqui não. Eu não lembro, velho, não lembro de verdade. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Acho que é aqui. Acertei! Vamos lá, vamos ver se a gente consegue recuperar. Tamo em último, galera. Adeus, amigo! Aí tem uns ratão aqui, uns gabiruzão. Opa! Esse aqui é bom, hein? Agora eu passo todo mundo. Ó, os caras começaram a pegar os atalhos. Não lembrava que eles começaram a pegar agora. Sai, mano, oxi. Tô em primeiro de novo, tô em primeiro de novo. O jogo me ajudou. Esse tornadozinho é massa. Cara, ele vai longe, hein? Ele vai longe, mano. Se pô. Mas vai bem longe. Ah, escudo, ó. Ah, é, e os inimigos pegam atalhos mais pra frente e também ficam mais agressivos, viu? Então eles usam muito itens na gente, muito especiais na gente. Consegui recuperar, menos mal. Consegui recuperar e consegui pegar o easter egg. Eu só não lembro se dá tempo pra mudar as cores dos carros. Eu acredito que não. Rumbler. Cara, a EA tem muita franquia boa nas mãos, né, velho? Não sabe utilizar. Que jogão esse aqui. Que nunca fizeram um remake, um remaster. Tipo, até porque essa geração atual não tem muito jogo cooperativo pra você... pegar o segundo controle e jogar com os amigos. Tipo, tirando um futebol ou algo do tipo. É bem fraco. Deixa bem aqui. Que massa as perninhas. Tá bom, tô 10 segundos de diferença do que tá em segundo lugar. Aí vai vir um power up agora que vai me lascar, quer ver, ó? Não, ó. Viu a explosão cinética. Só no cachau! Aí. Aí o carro fica doido, andando, querendo andar sozinho quando a gente passa a linha de chegada. Continue. Acho que acabamos a primeira Copa, hein? Vamos ver? 30 pontos. O Silver Streak continuou em segundo. As pichas tudo, hein? Aí, ó. Primeira Copa. Gold. Ó, aí tipo tem esse password aí embaixo. Quem quiser anotar, já libera direto a segunda Copa, sem você precisar correr a primeira. As três corridas da primeira. Então tá aí o password. Cruze C1P1. Aí... você desbloqueou uma nova pista. Ah, os carros que eu desbloqueei. É pra ser 3, né? São bons carros. E os password deles, ó. Se quiser anotar. Ah, foram 4. Acho que é porque eu terminei a Copa, eu ganhei um. Da EA, ó. Save game, vamos salvar. Save success. Vamos lá, continuar a Copa, é Championship. A gente não liberou o Hulk ainda, o Pro. Ó, cadê os carros que a gente liberou? Foi esse. Cadê o resto? Esse.
Esse é a mesma aceleração, só muda design, ó. Teve a caminhonete. Vamos com a caminhonete um pouquinho? Tá dizendo que não é muito boa ali não, mas vamos com ela. Vamos com a Copa 2. Crime. So refined. E essa fase é legal também. Aqui eu acho que eu lembro onde também tá o easter egg. Eu lembro. Cara, é massa a memória da gente às vezes. Pra muitas coisas não funciona, mas pra certas besteiras funciona. Tipo, eu lembro exatamente onde tá o... Não sei se bem que exatamente, mas eu sei que eu lembro. Olha, toma aí pra vocês, seus trouxas. Eu sei que tem um atalho muito bom aqui nessa fase. Vê se eu acho. É aqui, ó. Muito da hora, velho. Eu consigo lembrar, velho, isso. E tem um caminho aqui por cima. Olha que da hora. Dava pra descer ali. Ah, vai deslizando na parede, você vai só ajeitando as curvas. É, Gabriela. Já ia tentar entrar ali na direitinha. Aqui outro atalhinho, ó. Tem muito atalho nas fases, velho. Lógico que algumas tem mais, outras tem menos. Eu acho que o easter egg é por aqui, velho. Não tô lembrado com certeza, mas eu acho que não é aqui não, é aqui. Pera aí. Eu acho que é aqui o easter egg. Em algum canto aqui, deixa eu procurar. É aqui mesmo. Aí foi fogo, meu patrão. Vamos lá, estamos em quarta ainda. Estamos no jogo. Sai do meio, meu povo. Lembrando, como a gente tá na Copa 2, então já aumentou um pouco a dificuldade dos inimigos. Pelo que eu lembre, na primeira volta eles não pegam atalho, mas na segunda eles já pegam já. Tenho quase certeza. Não sei se é a partir já dessa Copa. Desse campeonato. Ladies and gentlemen. Vamos lá, estamos primeiro já, hein? Rockzão de fundo pesadão. Freio? O que é freio? O que seria isso? Oh yeah! Oh yeah! Era pra me ter usado mais um pouquinho na frente, mas tá bom. Dá uma ajuda boa. Pra fazer a curva no carro, essas rodas de fogo. Aqui o Miguel é isso aqui, ó. Você vira o carro e faz a manobra. Aí você já cai reto na pista. Quem tá em segundo dessa vez é o Tiberius. Massa demais. Quase, hein, que eu perco. Ih, vai acabar o nitro. É sério, quando o carro, você pega o carro nível 3, ele corre bastante, velho. E algumas pistas, galera. Cara, agora eu posso estar meio que enganado. Aí é fogo. É, posso estar meio que enganado, mas algumas pistas, tipo, é a mesma, invertida. Tipo, eu tô indo nessa direção, depois eu venho nessa mesma pista, só que ao contrário. De trás pra frente.
Eita, preula. Desvira, pô. Uma volta, hein? Ih, tô 30 segundos na frente do minimapazinho ali. Eu tô longe. Aqui é o Miguel. Vira o carro. Quase que eu fiz bosta. Quase que eu fiz bosta. Mas beleza. Deu certo. Vamos avançar. Lá. O Tiberius. O Tiberius ainda ficou em terceiro. O Muscle Car. E... Eu gosto desse Muscle Car também. É muito bom. Na verdade, eu acho que eu já deixei todos os jogos. O trailer também é muito bom. Ó. A mesma fase lá que a gente acabou de ir. Só que eu não sei se vai ter alguma coisa diferente. Mesma fase. Vamos ver. Se não tiver nada diferente, eu dou um corte pra vocês pra o finalzinho já da fase. Agora, se continuar, é porque eu esqueci na edição. Ou porque tem alguma coisa. Mas eu acho que não vai ter diferença, não. Bosta! Eu acho que é porque os inimigos vão começar a pegar os atalhos. Vou deixar as armadilhas. Ó, vamos pra última volta. Eu deixei duas armadilhas aqui, não tá mais. Então quer dizer que os inimigos estão mesmo pegando os atalhos, as rampas, os negócios. Eu deixei duas armadilhas naquela rampa ali. Não tá mais. Na última volta. Dei aquele belo corte pra vocês terem que ver tudo de novo. Vamos ver que eu deixei os vidros aqui intactos. É, os atalhos ele não pegou ainda não, esse aqui. Que o vidro tá tudo intacto. Radical! Aqui eu deixei umas armadilhas. Tá, as duas. É, ninguém passou não. Aqui não. Mas na rampa lá do começo passaram. E deixei mais duas armadilhas aqui na frente. Deixa eu ver como é que ficou aqui na frente. A daqui não caíram não. Nem a daqui. Vou deixar mais uma, essa bombinha bem no local estratégico. Mesmo que eu não veja, que já é a última volta. Vem aqui, vai. Deixei mais algumas armadilhas aqui que ninguém caiu. Nos três primeiros tem armadilha. Bom, peguei 14 segundos de diferença. Aê! Vamos ver qual é a próxima pista. É a última já do segundo campeonato? Acredito que não. Estamos em primeiro, Tiberius Pass ganhou dessa vez na frente do Muscle Car por um segundo de diferença. Deixa eu ver que pista é. Ah, primeira pista. É, então é o que eu disse, repete, não só invertendo, mas repete pista sim. Só o que muda, vai mudando é a dificuldade dos carros, isso aí eu não lembrava. Pensei que o cara já ia pegar atalho. Dessa vez, como eu não preciso pegar os easter eggs, então é mais rápido. Porque não é porque você tá repetindo a fase que você vai ter que pegar easter egg de novo, né? Só fase nova. Eita, preula. Atrapalhei tudo ali agora. Lá, vamos lá. Ó, só pra vocês verem, não tem mais. Caminhonetinha mais dura a direção. Ah,
curvinha quase perfeita ali, viu? O controle treme bastante. Droga. Tiberio está em segundo de novo. Sempre vai ter um corredor que vai ser seu rival. Esse vai ser basicamente só ele ganhando as corridas contra você. Eu lembro disso. Não posso estar enganado, mas eu tenho quase certeza que tem sim. Que eu tinha raiva quando começava a aparecer um vermelhinho, que é tipo uma Ferrarizinha. Cara, que fela da mãe chato de difícil era essa Ferrarizinha, velho. Sempre tava ali na sua cola ou na sua frente. Ah, tô na liderança boa. É, a caminhonete é ruim de controlar. Não deu. Deixa aí, velho. Move it or lose it. Move it or lose it. Que droga, mano. Tá osso. Tá bom, última volta já, 20 segundos na frente. Na próxima escolhi outro carro. Essa caminhonetezinha aqui é ruim demais de guiar. Mas eu vou variando. Até a gente zerar o game, eu vou variando os carros, que é pra vocês verem também os outros carros. E acabou a segunda Copa. Vamos lá. Acho que eram três também, né? Acho que todas são três. Essa. Ó. Ouro. Ó, desbloqueamos a Yay Rook Coop, que são aparentemente uma fase nova e duas fases repetidas, a do esgoto e a do e a terceira fase da Copa 1. É, desbloqueou só uma pista nova, é isso mesmo, desbloqueou tipo só uma, aí misturou uma nova com duas velhas, é isso mesmo, por isso que apareceu só uma pista nova desbloqueada. Aí a gente desbloqueou o Mandrake Van It. E essa vanzinha é boazinha que só, velho. Vamos lá. Mas esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido, tenham gostado. Esse é o Rumble Racing. Deixa os comentários de vocês aí, sugestões de jogos de Play 2 que vocês querem que eu traga aqui no canal. Que isso ajuda e fortalece demais, beleza? É isso aí, valeu, falou e até um próximo vídeo. Fui.